Nós iniciamos a nossa meditação do raio rosa. Aqueles que gostam de fechar os olhos podem fechar, aqueles que preferem ficar com os olhos abertos, lembrando que neste instante a gente se volta para a respiração. Procure respirar lenta e profundamente, sentindo o ar entrando no seu corpo e sendo distribuído para todas as suas células. E você inspira o prana, a força vital, e você expira tranquilidade. E cada uma das suas células vai recebendo o prana, essa energia de vida. E você vai se fortificando. Então, todo o seu corpo fortificado te devolve tranquilidade. E você inspira e expira e repete para o corpo: eu estou tranquilo. Eu estou tranquila. E você inspira e expira, trazendo tranquilidade para o seu ser. E você sente a sua respiração, que vem trazendo o ar como uma brisa serena, que acalma todas as suas águas internas, que acalma o seu sangue, e neste instante toda a ebulição dos seus órgãos todos cessa e o corpo físico se transforma na tranquilidade. E você inspira e expira, e nesse instante surge na sua frente a Mãe Divina, e ela te aparece na mais perfeita forma, Gaia em espírito, formosa, sublime, de um amor sem fim. E te oferece e te entrega um quartzo rosa. E te sugere que você o leve até o coração. E é do seu coração que começa a emanar uma suave luz rosa do mais puro amor, te convidando para a descoberta de que esse momento aqui e agora, deste tempo, é tudo que existe.
e você se prepara para uma viagem cósmica, para dentro do seu coração. E eu te convido a sentir amor agora. Amor que brota calma e tranquilamente do seu coração. E você inspira e expira. E calma e tranquilamente você vai deixando essa luz rosa que te foi entregue pela Mãe Divina e que está no seu coração. Você vai deixando essa luz rosa se expandir para todos os corações no planeta. E você inspira e expira e se conecta a todas as pessoas no mundo como uma grande teia de luz rosa. E o seu coração cada vez mais emana a luz rosa, a chama rosa do amor. E uma certeza preenche a nós todos. E o retorno dessa certeza é o amor desprendido e recheado do mais puro perdão. E você inspira e expira. E repete para você mesmo: eu estou embebido na chama rosa do amor. É o amor amoroso que emana do meu coração para essa grande teia que chamamos de humanidade. Eu não espero nada de ninguém. Eu não espero nada dos relacionamentos todos. Eu não espero nada. Eu sou só amor. Só deixo a minha vida fluir como um rio que corre para o mar. Eu não me abalo pelas diferenças todas. Eu apenas inspiro amor e expiro compreensão. Eu não cobro mais nada de ninguém. No amor, eu faço o meu trabalho interno e apenas espero amorosamente que todos escolham pela própria reforma íntima. Mas cada um no seu tempo. E numa inspiração e numa expiração, eu sei que a vida não muda. Sou eu que tenho que mudar frente à vida. E eu acabo de descobrir que a solução para a paz na Terra é o amor. Não espero receber nada. Sou
doador antes de tudo. Eu sou capaz de amar a mim mesmo todos os instantes de minha vida. E sou capaz de emanar amor para os meus desafetos. E vejo o amor se apresentando tal pétala de flor. As pétalas sabem da sua capacidade de juntas serem flor e ainda assim, despetaladas ao vento, elas sabem que são flor e são também o amor. As pétalas são a mais pura aceitação de que cada pessoa encontra-se num nível de consciência diferente do meu. E todas as pessoas do mundo são como as pétalas de uma flor. Cada pétala carrega um perfume. Cada pétala carrega uma essência, cada pétala carrega uma verdade. E todos nós juntos somos a humanidade em flor. Então eu escolho sair pelo mundo perguntando o que é o amor. Peço ao sol que me responda o que é o amor, e ele me diz que o amor é um grande fogo. Procuro pelos búzios e torno a perguntar o que é o amor, e os búzios me dizem que o amor é um jogo. Então eu lembro que a lua pode ter muito para contar. E ela se abre para mim e me diz que o amor tem muitas faces e também muitas fases. Na verdade, o amor é luz que não tem fim. Então eu pergunto ao vento que me sopre o que é o amor, e o vento me garante: é tempestade. Então eu voo até as estrelas e bandos de estrelas me contam sem piscar. O amor é pura eternidade. E ainda sem saber direito, eu pergunto pro coração, que sem medo me responde. O amor é fogo, água, céu e terra. O amor sou eu. Sou eu quem gera essa energia que conduz. Seu coração é essa estrada, essa luz. O amor é fogo, água, céu e terra. O amor sou eu. Sou eu quem salva o teu caminho da ilusão. Sou eu que te consagro todos os dias, repetiu o meu coração. Eu te consagro em cada batida no teu peito. Cada batida de vida. Eu te consagro em cada inspiração e cada expiração tua. Por isso eu te digo: o amor é fogo, água, céu e terra. O amor
sou eu. O amor é você. O amor é cada um dos seres que vivem neste planeta. Cada pétala de amor que constitui a humanidade em flor. E a chama do raio rosa nos ensina que somente no amor nós construiremos a paz. E ciente dessa descoberta, eu levo a minha mão esquerda à frente do meu coração. E eu inspiro amor por mim mesmo. E expiro amor. E agradeço o meu coração por ele ser fogo no exato momento em que ele bate em funcionamento, por ele ser água no exato momento em que o sangue circula dentro dele, por ele ser céu, porque o ar que corre dentro do meu corpo passa pelo meu coração, e por ele ser terra, que se materializa na vida. E isso me traz uma gratidão profunda de saber que eu sou fogo, água, céu e terra, aqui e agora, neste instante. E eu inspiro em gratidão e expiro gratidão. Faço isso 3 vezes. Levo a minha mão em prece na frente do meu peito. Uno mente e coração, meu coração representado pela minha mão, minha mente representada pela minha testa. Gratidão, gratidão. Gratidão.